Oi gente, então eu tô aqui pra falar pra vocês a super novidade que é o meu livro com a Gabi. Meu pop virou K-pop, já está em pré-venda. Eu Vou colocar o link aqui na descrição. Você pode adquirir ele. E nesse vídeo aqui eu vou ler pra vocês um trechinho do livro. Quem comprar o livro na, na pré-venda vai ganhar esses três cards autografados: um meu, um da Gabi e um meu e da Gabi. É isso aqui é inspirado totalmente nos álbuns de K-pop. Mas é só para quem comprar na pré-venda. O link vai estar tá aqui embaixo. São só para as primeiras mil pessoas que adquirirem o um produto. Eu e a Gabi a gente escreveu esse livro a convite da editora Astral. E assim foi muito gostoso de escrever, a gente fez com muito carinho. A gente conta a nossa relação com o K-pop, a gente conta os primeiros clipes que a gente assistiu, o nosso lado mais sentimental com a música. Apesar de ter muitos vídeos no canal aqui falando sobre K-pop, eu acho que eu nunca fui muito pessoal sobre o assunto, então esse livro é a oportunidade para vocês saberem mais sobre, né, eu e o K-pop, a Gabi e o K-pop, e você que gosta também de K-pop. Eu tenho certeza que você vai se identificar com muitos relatos que a gente falou. E também, para quem não conhece, é uma última oportunidade aí para conhecer umas músicas novas e também para entender um pouco dessa relação de fã com o um artista. Eu aprendi muito com esse livro também com a Gabi. É, a gente tem muitos relatos engraçados, muitos relatos sentimentais. É, tem vários lados de nós nesse livro e eu espero muito que vocês gostem. E agora eu vou ler pra vocês um trechinho de um capítulo que se chama As Curiosidades sobre os Idols que o Google não mostra. E além desse capítulo, eu acho que dá para entender um pouquinho como que é a pegada do livro. Então vamos lá. Ver Idols de perto também pode ser frustrante. Tive decepções. Conheci pela internet um grupo pequeno chamado Blá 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 e decidi acompanhar a evolução deles. Blá blá blá, gente, tá no livro, o nome. Eu só tô falando aqui para vocês ficarem curiosinhos. Então, enquanto eu estava na Coreia, o grupo fez um comeback com a subunity chamada Blá Blá Blá, com apenas dois dos não sei quantos integrantes originais. Para apoiá-los em tudo o que faziam, como programas de TV e apresentações. Em um dos fansigns, dedicaram de cara com a porta. Estava marcado para as 8 da noite. Quando cheguei ao local combinado, vi que estava vazio. Perguntei para algumas pessoas onde seria um fansign, imaginando que houvesse alguma sala em que estivesse todo mundo, mas me disseram que o evento já tinha acontecido. Nossa, fiquei muito brava esse dia. À uma da tarde. O grupo havia antecipado o horário de assinar os álbuns e eu não fiquei sabendo. O aviso tinha sido postado em cima da hora no site do grupo, mas eu nunca imaginei que o horário de fansign poderiam ser mudados. Por isso, não confirmei antes. O senhor que trabalhava no local perguntou por que nenhuma amiga minha tinha me avisado e eu respondi que era estrangeira, por isso não participava dos fóruns em que as fãs trocavam informações. Gente, esse dia, nossa. Mas eu ainda não havia desistido de vê-los. Então fui até um programa no qual eles participariam. Mas cinco fãs e eu esperávamos do meio-dia às sete da noite para poder entrar. Foi cansativo, mas tudo pareceu correr bem. Uma fã percebeu que eu estava com frio e me deu um hot pack, um saquinho de calor instantâneo muito comum na Coreia. Me senti acolhida e fiquei otimista sobre aquele dia. Pena que eu estava enganada. Quando finalmente os vi de perto, meu choque foi descobrir que os meninos não eram nem um pouco legais com as fãs. Geralmente, nas pausas entre os programas, os grupos conversam um pouco com as fãs, mas nesse caso, os caras simplesmente ignoraram a gente. Se respondiam ao que nós falávamos, era meio de saco cheio, sem olhar nos nossos olhos, quase como se estivéssemos incomodando. Tentei trocar uma ideia em inglês com o blá blá blá, o um membro americano, mas fui tratada como se fosse inferior. Confesso que eu imaginava que eles seriam mais legais conosco. Peguei o último metrô das 11 da noite e me senti mal durante o trajeto para casa. Eu esperava ser desprezada por qualquer pessoa, menos pelos meus baias. Mas vamos falar de coisa boas, vamos falar do show do blá blá blá. Então, gente, eu acho que com esse trechinho dá pra entender um pouco como que é o livro. São realmente nossos relatos. Tem coisas engraçadas, tem coisas que aconteceram que nem dá para acreditar que aconteceram. Tem coisas que não foram tão legais como essas. São então, muitas das coisas que eu nunca contei no canal. Por exemplo, esse daqui desse grupo eu nunca contei. Porque é algo muito pessoal, eu não, não sei. Eu nunca tive a oportunidade de contar. Mas esse livro... Ele está presente e nós já temos datas de eventos para é, sessão de autógrafos. Nós já temos três datas: a primeira vai ser em Campinas, no dia 2 de agosto, e no dia 3 e 4 de agosto a gente vai estar no evento do flip-pop, que é na, em São Paulo. É, no evento de Campinas vão ser distribuídas algumas senhas, então você tem que ir antes lá adquirir a senha para gente poder fazer o autógrafo. E no flip-pop também eu vou colocar na descrição mais informações sobre o evento. Porém, gente, se vocês quiserem muito que a gente vá para outros lugares do Brasil, comenta aqui, deixa lá no Instagram da editora, deixa em todos os lugares para o pessoal saber que vocês têm interesse. Então, por isso também, o, o livro tem que sair bem na pré-venda para eles saberem que tem procura, vocês estão interessados. Então, a gente pode aí ó ir para o Brasil todo para assinar o livro para vocês, conhecer vocês de perto, tirar foto, conversar sobre K-pop, que é o que a gente gosta. Pré-venda aqui embaixo. Cards exclusivos e beijos, gente. É isso. Tchau. Tchau.